Banco. Cravado nele, vou smocar ele. Moquei. Costa. Até o Costa. Flecha base, Renan. Base? Lixo. Banguei. Meu Deus, mano, o cara... Perguntando onde que é base. É base aonde, irmão? Você é level 20 aonde, na GC? Deixa a base aí, ele aonde? Aonde? Tem que ficar piscando ainda pro cara atacar o bagulho, viado. Mano, eu já voltei. Sério, mano? Não dá pra entender, mano. Quando alguém pede flash, não interessa aonde, só ataca, mano. Só ataca. Mano, eu tava atirando no cara aqui agora, velho. Eu tava atirando nele, velho. Não sei como eu não matei, velho.